gente, eu estou lançando hoje o nosso curso online de aquarela para iniciantes. Eu estou mega feliz. Eu fiz ontem uma live no Instagram especificando todas as questões sobre o curso que muita gente venha perguntando. E eu sei que como alguns ainda não têm Instagram, eu também estou fazendo este vídeo aqui no canal para esclarecer isso. E vocês também que não possuem talvez as outras redes sociais, vocês estão vendo aqui no YouTube, vocês vão poder saber mais. E o link do curso está aqui embaixo no box de informações para vocês irem lá acessar e comprar o curso e fazer esse curso lindo comigo. Então ótimo, presta atenção, tá bom? Como é que ele é o curso? Esse é o módulo 1, é sobre introdução da aquarela, tá? Você pode não saber desenhar, pode não saber pintar, então tá tudo bem, você pode fazer esse curso. E outra, você precisa ter de 15 anos pra cima pra poder fazer o curso. Este módulo 1 possui 7 temas centrais e tem 34 vídeo-aulas dentro deste módulo. E mais 12 bônus pra vocês de presente. Então o que que tem no nosso curso? Especificações técnicas é o tópico 1, que tem mais ou menos sobre os pigmentos e as configurações gerais. Depois a gente tem os tipos de tinta. Depois a gente tem os materiais principais, as tintas, né? Fazendo vários testes de transparência e opacidade com vários exercícios sobre isso, explicando exatamente sobre esses exercícios, né, a parte técnica. Depois o próximo tema são todos os tipos de papéis, fazendo vários testes em diferentes tipos de papéis, mais exercícios. Aí logo depois a gente vai mostrar os vários tipos de pincéis. Eu vou repassar pra vocês exercícios com esses pincéis e várias formas de você segurar e usar esses pincéis, porque existem muitas, a gente não tem noção de tudo. Vou passar exercícios pra vocês fazerem também. Depois os outros tópicos, tem os cuidados, né, pra você ter com seus materiais. E depois vários tipos de manchas na aquarela com vários outros exercícios. E aí novamente a gente vai ter o bônus, tem 12 itens. Dentro desse bônus você vai ter acesso ao grupo secreto do Facebook, que vai estar eu e você, mais a galerinha do curso, pra gente poder tirar muitas dúvidas, compartilhar nossos exercícios, explicar onde que você acertou, onde que você errou. E depois vocês também tem mais 11 livros só para referências desse tema. E de extra você ganha apostila e certificado. No geral você tem 14 horas só de curso. O que pode fazer? É mais pra galerinha iniciante que tá ali começando na aquarela, mesmo que você já tenha trabalhado um pouquinho ali com a tinta, com a aquarela, mesmo com o hobby você pode. Se você é da área de design, de artes, de qualquer outra área, se você tem muito interesse em usar a arte como forma de se expressão, esse curso é pra você. Ele serve mais pra cursos acima de 15 anos, por causa da minha linguagem um pouco mais técnica. Se você for criança com menos de 15 anos, talvez você não entenda muito a minha linguagem, então é melhor pra de 15 pra cima. Como eu tinha dito antes, você não precisa saber desenhar nem pintar. Como que o curso vai funcionar, tá? Ele vai levar mais ou menos um mês e meio, quase dois. E a cada 4 dias eu vou liberando um tema na nossa aula. Por quê? Dessa forma você vai conseguindo absorver melhor o curso, assimilar melhor os módulos que eu vou te passando, sem ficar muito ansioso. E te ajudando também pra você conseguir fazer a aula um pouco mais concentrado, porque é muitos detalhes, tá? Pra absorver. E isso também vai depender muito de como a aula for fluindo, de acordo com cada aluno, porque cada aluno sempre vai ter uma dificuldade diferente dos outros e uma velocidade diferente dos outros, daí não tem problema nenhum, tá? Porque eu me encaixo naquela galerinha que é super devagar pra aprender, então eu já facilitei exatamente todo esse processo. De início eu vou começar com turmas pequenas e depois eu vou juntar essa turma e depois eu vou fechar o curso pra eu poder trabalhar sozinha com essa turma. Depois de um mês ou dois meses eu libero de novo o curso pra galera se inscrever e depois eu vou voltar a fechar. Então as vagas são limitadas, tá bom? Dentro das nossas dúvidas vão existir duas aulas ao vivo pra galerinha do curso pra tirar aquelas dúvidas que são mais complexas, que você não vai conseguir talvez me explicar nos comentários e pelas fotos. Se vai precisar ter demonstração ou não, a gente faz nessas aulas ao vivo. Sobre os bônus. Os bônus tem tudo a ver com aquelas dúvidas que vocês deixaram no formulário. Lembra que eu pedia pra vocês nos vídeos anteriores, se você quisesse saber mais informações
sobre o nosso curso, sobre qualquer outra questão, eu sempre deixava um formulário aqui embaixo no box de informações para você preencher seu e-mail, certo? Junto com esse preenchimento do e-mail, eu deixava uma questãozinha para você me responder sobre quais suas principais dúvidas dentro da aquarela. E muitos de vocês colocaram muitas dúvidas muito interessantes e muito específicas. E disso eu criei vários mini vídeos, né? Mini vídeo aulas, tirando essas dúvidas, explicando várias questõezinhas que vocês não encontram nos vídeos aqui do meu canal, tá? Então eles se encontram no bônus. Então foram muitas dúvidas muito específicas que se tornaram muito personalizáveis e muito exclusivas. Então elas foram diretamente pro nosso bônus. Ele vai ficar disponível pra você durante 365 dias, ou seja, você vai ter a possibilidade de assistir esse curso durante um ano. Vale muito a pena você conseguir comprar este curso, porque você vai ter acesso a ele durante um ano e você pode ver quantas vezes quiser, seja por celular, seja pelo tablet, seja pelo computador, seja em qualquer dispositivo. E você pode ver esse curso na sua casa ou em qualquer lugar que você estiver. Tem muito conforto e muita facilidade de acessar todo esse curso incrível. E um detalhe muito importante e muito interessante para vocês que vão querer garantir o curso agora. Quem comprar esse curso até o dia 25 de agosto de 2019, você vai conseguir 10% de desconto se você usar este cupom que tá aqui embaixo, tá bom? Passando nessa data, você não vai conseguir esse desconto e aí também não tem cupom. Então lembrando que depois que a turma for preenchida, eu vou fechar o curso online, né, o link do curso, eu vou fechar durante 2 meses, que é o período que a gente tem na aula, e depois, só daqui a 2 meses, que vocês vão poder se inscrever novamente no curso, para quem não conseguiu comprar, conseguiu entrar no curso, tudo bem? Então as vagas são totalmente limitadas, vocês têm que prestar atenção no prazo, e vocês têm que se inscrever o mais rápido possível para você também não perder essa oportunidade, né? Lembrando que você pode pagar em 12 vezes no cartão, PayPal ou no boleto. Todas as informações do curso vão estar aqui embaixo, no link que eu estou deixando aqui embaixo do Hotmart, para você poder acessar e conferir todas as informações que eu deixei lá para vocês. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado dessa novidade que eu tô mega feliz em anunciar. Se inscreve nesse canal, ativa o sininho, deixa suas dúvidas aí nos comentários e me segue também lá no Instagram, que geralmente eu tô sempre avisando qualquer outra informação pelos stories e qualquer outra foto, qualquer coisa que eu posto, eu tô sempre avisando alguma coisa, não tem como. E também, se você não faz parte da nossa lista VIP, só deixar o seu e-mail no formulário aí embaixo pra você poder também receber as novidades que eu conto pra todo mundo antes de sair avisando por aí. Por enquanto é só, gente. Tchau!